queridos filhos e filhas, estou relembrando aqui encontros. E realmente Deus quer nos encontrar. E se deixe encontrar nas santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso, a novena perpétua das santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, em plena novena, Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para nos libertar do medo. Terceiro dia da novena, Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para nos libertar do medo. Do que você tem medo? Ah, Deus é capaz. Pai, em nome de Jesus, pelo sangue, vai, sacristão, pelo sangue de Jesus, na visita, ó Pai, da capelinha peregrina das santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, nas casas por onde passar, nas famílias por onde passar, derrame, Jesus, uma gota do teu sangue precioso, nas famílias, nos lares, amém. Filhos queridos, eu quero que você escute esse testemunho, 0 operadora 41 3221 6060. No dígito 1 você se torna um associado, inclusive você pode indicar travesseirinho de São José. Esse travesseirinho, que são 3 novos nomes. E atenção, toca o sino, seu sacristão. Porque quando um dos seus se fidelizar, você recebe esse pequeno mimo, o travesseirinho de São José. Escute esse testemunho no dígito 2. Meu nome é Andréia, moro na cidade de Belo Horizonte. Gostaria de deixar, Padre Reginaldo, meu testemunho de uma graça alcançada no terço das Santas Chagas. Minha mãe fez uma cirurgia, retirou um tumor maligno das virilhas e após a cirurgia, 15 dias depois que tirou o dreno, ela ficou com as pernas muito, muito inchadas, as duas, e o médico disse que não teria jeito, que a gente teria que acostumar com a realidade das pernas dela. E era muito inchada, ela não dava conta nem de colocar as pernas para cima do sofá sozinha. Foi quando me apeguei ao terço, às orações, e coloquei na Santa Chaga de Jesus, que se fosse da vontade de Deus, que as pernas da minha mãe fossem curadas, que ela voltasse ao normal, e que eu daria o testemunho dessa graça alcançada. E assim foi. Minha mãe hoje não tem nada mais nas pernas. Anda normalmente, vive muito bem, super feliz, e já vai fazer os seus 80 anos. Graça alcançada, graça testemunhada. Amém, querida de Belo Horizonte, me acompanha pela TV Horizonte. Louvado seja Deus. Veja essa matéria. Eu sou Elenilson Jesus Barreto e resido no município de Moita Bonita, no estado de Sergipe. Meu testemunho, ele é um testemunho que vai servir para muitos jovens. Na minha vida houve alguns contratempos que fez com que eu se revoltasse contra Deus. Então, eu passei uns 2 anos fora da igreja e um dia Deus fez um compromisso comigo e colocou um amigo, ele, que é cego, ele é cego, ele não consegue ver, ele na frente da casa dele, eu passando de moto para ir para o colégio, ele com seus irmãos me chama e me faz um convite para ir para uma santa missa. Eu com pena do pobre coitado, que era cego, ele pediu para eu levar ele para a missa para ajudar, já que ele é cego, tem suas limitações, então eu fui. E na hora da Sagrada Eucaristia, eu tive vergonha de me ajoelhar. E quando eu imaginei, eu já estava no chão. E a partir do momento que eu comecei a entrar na igreja, a minha vida começou totalmente a mudar. Evangelizar é preciso. São testemunhos que vêm do Brasil, fora do Brasil, de pessoas motivadas na obra Evangelizar é preciso. Queridos filhos e filhas, vamos juntos rezar. Eu tenho uma devoção muito grande a Santas Chagas, tanto que essa novena das Santas Chagas, ela é exibida em vários horários, procure saber, e está disponível para todas as TVs, não é exclusivo não, seja o áudio, seja
a novena em si seja o terço das Santas Chagas, onde a novena perpétua também faz parte, você pode indicar para a sua rádio, para a sua televisão. Eu tenho uma devoção imensa às Santas Chagas, uma devoção que nos foi passada pela Bíblia, uma devoção que veio através de Marta Chandon, uma devoção que remonta a Jesus. Rezemos. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Qual a sua intenção? Coloque. Qual o seu pedido? Nas santas chagas, dolorosas e gloriosas de Jesus. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas, gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais do vosso amor, curai minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Você pegou a água, pegou o remédio, as fotos, as roupas dos enfermos. Terceiro dia da novena, nas santas chagas de Jesus, pedindo: Senhor, libertai-nos do medo, tirai. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo o que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Disse Jesus: ide e fazei discípulos meus. Portanto, colabore com a obra evangelizar, é preciso, que tem como meta e carisma propagar a boa notícia do Evangelho. Diga comigo: evangelizar é preciso.